desperta a cidade no bailão das antigas. Eu tô aqui com ele, o estourado, a banda do momento, Angel Matos, a Lancha. Seja muito bem-vindo à Feira de Santana. Você que é de casa, mas seja muito bem-vindo ao Desperta a Cidade. É um prazer bater um papo com você. Poxa, eu que agradeço pelo convite. Boa noite, pessoal. Boa noite. Estamos aqui para fazer aquela resenha massa hoje aqui. Agonia. Festa do Bota é sucesso aí nacional. É, Carlinhos Maia dançando, Tirulipa, a galera toda dançando esse sucesso. Como é pra você ver esse sucesso sendo expandido assim por todo o Brasil? Rapaz, pra te falar a verdade, eu não acreditei, mano. Juro pra tu, perante a Deus. Logo de início, assim, quando me mandaram os primeiros vídeos, eu falei, rapaz, o que é que tá acontecendo e tal. Falar, pô, uma música relativamente até simples e tal, de um início bem leve, pá, e um refrão bem contínuo. Falei, tá dando no que tá levando aí. Aí quando começou a galera me mandando isso e aquilo, eu falei, rapaz, o negócio tomou uma proporção enorme. Aí foi só alegria. Você é de novo lançado recentemente. Fala um pouquinho pra gente, músicas novas. Isso. Fala um pouquinho pra gente sobre esse CD que tá estourado aí também, viu? Isso, galera, queria falar pra vocês que acabei de lançar um EP novo, o EP Ativa as Cores, são 6 músicas, com 4, 5 músicas inéditas. Você que ainda não baixou, não escutou, vai no Spotify, sua música, YouTube, nas plataformas digitais, tá lá disponível. Tem música nova lá que a gente tá postando, o carro-chefe também da banda. Feira pode esperar daqui pra frente da banda Lancha e hoje um pouquinho do repertório de hoje, músicas antigas, todos os sucessos novos, fala um pouco pra gente. Eu prometo levar músicas antigas, músicas novas, o repertório atualizado e o que a galera pode esperar da banda Lancha daqui pra frente, com fé em Deus, levando o nome de Feira de Santana pro mundo, pro Brasil e sempre representando minha cidade, que foi onde eu cresci, nasci e me criei. Pra finalizar, a festa do Bota pra galera que tá curtindo aí. Vamos nessa. Oh, é a festa do bota. Chama as novinhas, só as gostosas. Acabou a do trepa, vai começar a do bota. Aí, oh, acabou a festa do trepa. Agora é a festa do bota. Tamo junto, só vai.